Bom dia. Bom dia. Hoje a gente acordou tarde, né, filhote? É. São quase 10 horas da manhã, sábado, dia 23 de dezembro. Faz muito tempo que a gente não dorme até tarde assim. Eu acho que foi a primeira noite que a gente dormiu bem, né? Nessas últimas semanas que a gente dormiu e ficou todo mundo com cara amassada de soninho. Bom, vamos tomar café agora. E aí depois a gente vai fazer o quê? Sai pra comprar o presente do amigo secreto? Sim. Porque senão a gente vai fazer um pouquinho diferente o nosso Natal aqui em família. Ao invés de a gente fazer uma grande troca de presentes, a gente resolveu fazer um amigo secreto da família. Vai ser interessante. Bom dia! Bom dia! E o meu abraço? Saúde! Ai, olha pra mim. Dormiu tanto que tá com o olho inchado. Nós dois estamos com o olho inchado. Nossa, pela primeira vez eu consegui dormir bem mesmo. Deu 6 horas da manhã, tava com os cachorros lá no quarto, desci com eles pra descer fazer xixi. Desci eles aqui e eu voltei. Eu tenho que dormir até agora de novo. E você, Francisco? E você, Joaquim? A Pérola tá aqui embaixo, a prima. Ela tá de aniversário hoje. Hoje é aniversário da Pérola! Joaquim, aniversário da sua amiga, da sua prima. Fanny. O que que você pediu no seu amigo secreto, Lizinho? Eu pedi um Treasure Rex de no Gold que veio um dinossauro. E você, Francisco? Minecraft. Lego do Minecraft? E a vovó pediu o quê? Pra você começar a falar assim, todo mundo vai ser fácil de adivinhar onde é o amigo secreto. Você pediu o quê, mãe? Não posso falar. Ah! Olha que delícia, panetone. Quer dizer, chocotone. Hora de trocar de roupa. Preparar pra sair. Aqui são flores que eu ganhei de presente ontem. Gostoso ganhar flores. Francisco, cadê seu primo? Tá tomando banho? Então tá bom. Dina também vai tomar banho rapidinho. E aí já estamos saindo. Ai. Não, meu quarto, olha isso. Olha o furdunço do quarto. Tomar banho depois eu arrumo. Dizem que não pode arrumar a cama logo que se acorda. Bom, tô levando essa regra ao pé da letra. Agora tô um pouquinho mais arrumadinha, bora pro shopping pra comprar presente de amigo secreto. Ai, ai. Tá sendo um final de ano bem diferente de qualquer coisa que a gente já viveu. A gente tá preparando a casa toda pro Natal. Meu irmão tá chegando do Sul, as minhas irmãs vêm pra cá também. A família vai ficar reunida. Vai ter muita coisa diferente, mas o que eu tô tentando fazer, principalmente pelo meu filho, é que algumas coisas não se percam, algumas referências, algumas tradições aqui, para ver se de alguma forma as coisas ficam um pouquinho mais leves. Nunca mais vai ser igual como era antes, mas a gente vai ter que começar a escrever uma nova história. E quero aproveitar também e falar que algumas pessoas estão me cobrando para falar um pouco mais sobre o que está acontecendo no meu divórcio, e eu tenho que dizer que eu não posso. Por alguns motivos, mas o primeiro de todos eles, que qualquer coisa que eu publicar aqui, gente, corre o risco do meu filho ver. E eu não quero ele mais triste, eu não quero ele se machucando com nada. Então, por esse motivo, aliás, é para mim o principal, eu vou tentar levar os próximos dias de forma leve, delicada, sem falar nesse assunto. E quando chegar esse momento, a gente conversa. Para todo mundo que quer mais novidades, mais notícias, vou pedir para ter um pouquinho de paciência, tá bom? Tô chegando aqui embaixo na sala, achando que tava indo pro carro com os meninos. Olha só, chegou presente que já desembalaram aqui da equipe da Oster. Adorei já. E aqui, mais flores chegando. Gente, que delícia! Bom, vou pro shopping,
que esse ano não é presentão, é tudo lembrancinha, mas tá tudo certo, tá valendo mesmo assim. E aí depois, ó, eu vou arrumar esse presentaço que chegou aqui com as flores da galera do Velhinho Olambra, também da Oster, Romanel, e tem encomenda aqui da Põe na Mesa Decor. Ai, que delícia! Bom, mas agora não vamos atrasar, já são 11 horas da manhã. Eu quero levar os meninos o quanto antes pra poder voltar pra casa cedo pra arrumar as coisas. Mais tarde os meus irmãos chegam. Partiu o shopping, Alezinho? Partiu. Tá de cinto? Sim. Muito galera, bem. Eu quero mostrar um boneco que eu ganhei ontem. Mostra. É do Five Nights at Freddy's 4, é o Jackal Bone. Nós vamos ter que fazer um vídeo só de você falando sobre isso. Fechou? Meus bonecos. Combinado. Ó, agora eu vou parar de gravar, porque a gente, a mamãe vai dirigir. E não, galera, dá pra gravar e dirigir ao mesmo tempo, certo? E também, galera, eu vou dar um spoiler. Eu, além de mostrar um vídeo mostrando as minhas coleções, eu vou fazer um unboxing. Um unboxing? Olha do que chique. Do meu amigo secreto, o primeiro que eu faço, que é do Treasure X no Gold. Então tá bom, a gente grava o unboxing dele pra colocar nos próximos dias aqui no canal também. Olha que chique. Pronto, chegamos no shopping center, já adquirimos a capinha de celular do Alezinho. Que é uma capinha vermelha. Ah, essa azul é boa. Ó, a avó fala, não corre. O que eles fazem? Eles correm. Agora, paradinha estratégica para o almoço, nosso restaurante favorito aqui, que é o Yoshi. Vamos lá. Não avisei o Roberto que a gente tava vindo, então vai ser surpresa. Vamos torcer para ter mesa pra gente. Porque véspera de Natal, 23, quase 1 da tarde. A chance de estar lotado e não ter mesa é grande. Vamos na sorte. Deixei os meninos com a minha mãe aqui no Yoshi, no restaurante. Disse que é o toalete, mas na verdade é mentirinha, tá? Eu tô indo buscar o presente do Papai Noel, porque as crianças merecem algo diferente. Eu sei que esse Natal aqui não tá sendo do mesmo jeito, mas criança é criança. E a mãe vai tentar realizar a cartinha do Papai Noel. Presente surpresa resolvido. Comprinhas feitas. O problema vai ser esconder isso aqui dos meninos até a hora de entregar pro Papai Noel. Gente, tô passando aqui, chegando quase no restaurante, aqui no shopping. E olha o que eu acabei de ver. Olha que coisa mais linda. Ó. O cabelo tá um pouquinho diferente. Não tô com batom vermelho, mas é Ana Hickman, vai. Show, né? Estamos de volta em casa. As crianças já estão causando aqui, a vovó já tá aqui com a paciência lá no pé, não tá nem mais olhando pros netos. Já tá no cantinho aqui. E eu vou fazer o que agora? Começar a organizar as coisas pro Natal. Aqui temos um pernil, que eu vou temperar para fazer uma marinada. E depois eu vou preparar duas sobremesas. Pimentinhas preparadas em conserva aqui de casa, da nossa horta. Que medo de cheiro. Tá tão bom isso. Vou colocar aqui na marinada. Pronto, a base da nossa marinada tá prontíssima. Eu tenho aqui um pedaço de pernil, não tá inteiro, porque como a família, esse número tá reduzido, eu não peguei uma peça inteira. Eu comprei um pernil de 9 quilos. Porque depois disso, isso é uma peça de 13, 14 ou 15. É muita coisa. Ó, olha que belezinha. Vou colocar aqui neste bowl. Começar com a cor pra baixo. Tio Luiz tá chegando em 2 horas. Yes! Pronto. Olha só. Marinada tá prontinha.
Agora, como a peça é um pouco mais alta, então não dá pra cobrir com a tampa, que seria o ideal, vou fechar com plástico filme e aí vai pra geladeira. Aí, mais tarde, agora são 5 horas da tarde, quando forem 10 horas da noite, eu vou girar ele aqui dentro. Amanhã de manhã eu vou fazer o mesmo processo e ele vai ser assado apenas na segunda-feira, dia 25. Hoje é sábado, 23, então serão aí 2 dias marinando para pegar aquele sabor que a gente merece, que fica tudo de bom. Ó, essa receita a gente está completa aqui no canal. Tem um tutorial ensinando direitinho a receita desse pernil. É de alguns natais atrás, mas vale muito a pena. Não só essa receita, mas todas as outras que eu já gravei para vocês. Agora, preparando a abóbora para o jantar. E vamos fazer uma pescada branca, cozinhando feijão. Choveu até agora há pouco, foi-se a chuva. E aí agora vem o mormaço de novo. As crianças vão fazer o quê? Vão aproveitar. Que foi? Tá gelada? Na verdade que é muito bom ver essa alegria aqui em casa de novo. Tava faltando esse barulho, essa bagunça. Mesmo que uma bagunça pequena, eu tava sentindo falta disso. Uma coisa que eu posso afirmar pra todo mundo que, apesar de muita tristeza no princípio, a gente tá com a casa agora mais calma, mais tranquila, mais fácil de viver. Bom, vamos lá, terminar essa bagunça das flores. Aqui já vai ficar pronto pro ano novo. Olha que coisa mais linda. Gente, a minha casa tá uma verdadeira floricultura. Veio tudo lá do Velhin, dos produtores do Velhin Olambra, que tem as melhores orquídeas, as melhores plantas, não só de vaso, ornamentais, assim, mas flores de corte, de produção, frutíferas. Nossa, tem de tudo lá, tem muita coisa. Eu adoro a casa desse jeito. Dá uma cor, dá uma alegria, dá uma paz. Chegou! Uhul! Chegaram! Cunhada! Coisa boa! Obrigada! Aê! Chegou! Olha as encomendas aqui, é mala e encomenda, chega do sul. Tem erva, tem melado, tem chimia, que mais? É esses três hoje, gente. É mel, é melado. Tava pequeno dessa vez. É, melado, chimia. E erva. A gente veio aqui pro salão do condomínio, porque Papai Noel, a gente na verdade atrasou, era pra ter colocado os presentinhos pro Papai Noel aqui do condomínio mais cedo, pra ele passar lá em casa. Mas como a gente atrasou, ele tá vindo aqui pro clube agora, daqui a pouquinho tá no caminho com o trenzinho, pra poder tirar foto com as crianças. E aí eu trouxe os presentes escondidos aqui dentro pro Papai Noel entregar pra eles. Você gosta disso? É Pokémon. E você tem esse? Não. Bom dia. Véspera de Natal, dia 24. Olha esse sol maravilhoso. Todo mundo acordou tarde hoje. Tá precisando descansar. Agora a turma tá na piscina e eu vou aproveitar pra colher a acerola pra fazer suco pra mais tarde. Olha meu patinho. Aqui já é o nosso segundo pé de acerola.
fica do lado da casinha da árvore. A gente plantou esse aqui pequenininho quando a gente construiu a casinha na árvore. E agora tá dando o primeiro ano de fruta. Depois da acerola, amoras. Essa daqui a gente compra no supermercado aqui em São Paulo, é caro pra caramba. Só que eu trouxe essa, uma muda disso aqui da casa da minha avó. Cresce no meio do mato lá. Luiz chega do sul e fala assim, o que, que essas gurias estão fazendo em São Paulo? Meu Deus do céu, só aprontam. É, tá vendo? É foto do irmão aqui por perto, né? A família. Família Animação. E tá só começando, Família Animação. Porque ainda tá faltando um elemento aqui, se chama Fernanda. É verdade. Que é a parceira... Esse é elemento surpresa. Elemento surpresa, parceira do copo. Não, o elemento surpresa é o Theo. Não, mas ele é parceiro do copo, ele não é parceiro do copo. Não, do copo não. Não, não tem nem idade, tá não, bem não, longe. É, não, é da dancinha, o Theo é o parceiro da dancinha. Dancinha. Almoço tá na mesa, meu povo. Camarão provençal. Se vocês quiserem a receita, é só pedir que eu prometo que eu faço e gravo aqui pro canal. Fogueira tá pronta pro luau do Natal? Prontíssima. Olha que lindo. E hoje vai ser um churrasco, vai ser uma ceia de Natal diferente, né? A moda gaúcha. Bora. Vai ser de churrasco? Vai ser filezinhos. Filezinhos. Presta atenção na nossa ceia de Natal. Olha que capricho, gente. Ó, isso aqui é presente novo que a turma da Ostra me mandou. Aqui meu amigo Edu Guedes mandou vários temperinhos. Olha que chique, tem tudo. Tudo que a gente precisa, até sal de parrilha aqui. Aí o nosso churrasqueiro, ó, quem comprou as carnes fui eu, tá? Sou metida a churrasqueira também. Aqui tem linguiça toscana. Aqui tem o franguinho, que é ponta da asa e madrumete. Fraldinha, picanha, faca nova, texturizada. E aqui o nosso churrasqueiro, vindo diretamente de Santa Cruz do Sul. Meu churrasqueiro, ele tá tímido. Um pouquinho só. Ah, ficou vermelho igual a camiseta dele agora. Feliz Natal! Pra falar Feliz Natal. Ah, Natal diferente, mas um Natal muito especial. Isso que mais importa. Eu tenho que confessar que é um pouco difícil falar desse Natal, porque tá sendo diferente de qualquer outro ano que a gente celebrou essa data aqui em casa. A única coisa que a gente tem certeza é que é uma data pra gente ter as pessoas que a gente ama por perto, pra celebrar o nascimento de Jesus Cristo. O aniversário mais importante de todo mundo. E desejar que todas as casas sejam sempre repletas de amor, de paz, de carinho. E que todas as histórias que a gente possa contar daqui pra frente sejam histórias lindas. É isso que eu desejo pra todo mundo. Esse ano eu não gravei tudo de Natal, gente. Vocês me perdoem, mas eu... Foi a primeira vez que... Eu tive tanta confusão dentro de mim, tanta coisa que aconteceu. Eu fiz um Natal lindo. Aliás, quando eu criei esse tema esse ano, nem eu mesma sabia que, de uma certa forma, eu estava escrevendo na minha decoração de Natal um pouco daquilo que ia acontecer comigo nesse final de ano. O tema do meu Natal desse ano é contando uma nova história. Por isso dos livros... Por isso um pouco da reciclagem, dos enfeites que eu reestilizei completamente do que eu já usei. E aí olhando para cada um desses detalhes aqui da árvore, não só dessa, mas de todas as outras que eu fiz aqui em casa e que eu mostrei para vocês o passo a passo, eu olho que eu estava escrevendo uma página da minha vida. É muito louco isso. O Natal sempre mexeu muito com tudo que eu faço, com tudo que eu sinto. E com tudo que eu sou. E esse eu acho que mais do que nunca. Eu acho que foi o Natal mais emblemático e mais marcante de todos. Mas uma coisa que eu tenho absoluta certeza
que ele não foi triste, não está sendo triste, está sendo diferente, está sendo um Natal de descobertas e de novas alegrias. Eu não sei se me fiz claro com isso que eu falei, mas é assim que eu me sinto. E eu sempre compartilhei tudo com vocês, então tá aqui. Não teve tour de Natal, mas teve, tá tendo aqui o sentimento mais puro de todos. A verdade, o carinho e a cumplicidade com vocês. Cada livro colocado nessa árvore conta uma história. Uma história de uma vida nova. A história que eu quero renovar a cada dia, a cada capítulo, a cada nova descoberta. E a vida é feita de descobertas, de novidades, boas, difíceis, mas são descobertas e aprendizados. Acabou de virar meia-noite. A Lezinho vai ter uma missão muito especial agora. 25 de dezembro, gente. Feliz Natal de verdade. Nossa. O que tem que acontecer agora, Lezinho? Vem cá. Vou colocar o menino Jesus na manjedoura, lá no nosso presépio, certo? Certo. Tá vendo só? Estamos mudando as nossas tradições. Peraí, O que foi? Ah, ele achou que tinha alguma coisa aqui. Bom, não tem nada de diferente por enquanto, porque tá faltando colocar o menino Jesus na manjedoura, certo? Certo. Pronto. 25 de dezembro é o aniversário de Jesus Cristo. Olha que lindo. E parabéns. Deus abençoe todos vocês que estão assistindo esse vídeo. Muito bem. Feliz Natal. Que Deus abençoe todo mundo.